Mergulhei nesse rio pela primeira vez em 2009. Nós descemos a embarcação no Lago de Canabrava e subimos até chegar à barra do rio com o lago. Então, tivemos acesso ao rio. Aquela primeira vez, nós fomos até uma cachoeira que dali para cima não tinha como subir com o barco. Então, nós paramos ali e começamos a mergulhar a partir daquele ponto. Passaram-se os anos, eu voltei nesse rio em 2014, já em outra região, onde uma fazenda dá acesso ao rio. E o que nos passaram foi que naquele ponto era impossível alguém chegar de barco. Então, mergulhamos ali, eu me lembro que tinha muito peixe. Uma imagem que nunca saiu da minha cabeça foi eu ter visto aquele tanto de jaú em uma loca só. Vários jaús em uma loca só, tanto de peixe, e realmente aquele ponto tinha muito peixe. Eu recebi o convite do amigo João e foi algo assim meio que de improviso. Vamos pescar? Bora. Onde? Tal lugar. Então vamos lá. Fizemos o mesmo roteiro da primeira vez. Subimos o lago, chegamos na barra e subimos rio acima. Só que dessa vez nós estávamos convictos que conseguiríamos passar para outro lado, onde a cachoeira faz uma barreira entre gregos e troianos. Abaixo da cachoeira você pesca, acima da cachoeira seria quase impossível. Estávamos em quatro pessoas, então nós estávamos destinados a subir o barco, nem que fosse nas costas. Pescaria é uma aventura e tanto. Realmente ela é uma aventura e tanto. Um rio raso e depois ele cria alguns postos ali, depois fica raso de novo e muita raia. Então começamos a subir o rio, aí começou aquela procissão. Desce do barco, puxa o barco, sobe no barco, navega mais um pouco, desce do barco, puxa o barco, navega mais um pouco. E isso aí foi cansado. Raia, tu fica na outra aqui. Tá louco? Cara, mas é a raia demais, hein, irmão? Tá doido. O rio que tem muita raia. E pisar numa raia naquela situação ali é pedir pra sofrer, né? Começamos a subir o rio, era 8 horas da manhã. Quando chegamos na cachoeira mais punk, vamos dizer assim, era 11 horas da manhã. Demoramos uma hora para subir a cachoeira.
trying your best to keep it alive. Under pressure, led astray from the firebox in your brain. Burning cold, no slowing down. Burning cold, turning. Assim que chegamos na cachoeira, nós conseguimos ver uma caxara muito grande. Era uma caxara muito grande, só que morta. Alguém atirou nela, ou ela engoliu um anzol, atravessou na garganta. Alguma coisa aconteceu e ela morreu. Enfim, ali já foi um sinal que nós iríamos encontrar muito peixe ali. Eu não fui atrás de jaú dessa vez. A minha intenção era filmar alguns jaús e capturar caxara. É um lugar de muita caxara, barbado. Tinha muito trairão na época que eu fui. Muita piabanha, muito pacu. É um rio muito, com muita vida. Chegamos então em um ponto que tinha muito peixe. João, ó o tanto, João! Eita, rapaz, a câmera não dá pra filmar. De cima do barco você já estava vendo muito peixe, caxara muito grande. Conseguimos ver enormes barbados. E dali falei, não, já tá bom. Não dá para chegar lá em cima, tá ficando tarde, já são 3:30 da tarde. Então vamos pescar. Rapaz, trairão, ó. Aí, moleque. João, acho que não passou a parte. Paramos então pra lanchar. Nós paramos pra lanchar. Aí eu perguntei pro João: João, você trouxe comida? Não. Eu falei: eu também não trouxe, não. Nós saímos tão agoniados lá do rancho, nós esquecemos de levar sequer uma bolacha para a gente comer, um biscoito, um pão. E agora? Como é que... Não, então vamos continuar pescando. As pessoas que me conhecem, elas sabem o quanto eu sou apaixonado por água, o quanto eu gosto de pescar, porque eu coloco toda a minha dedicação naquilo.
Eu amo o que eu faço. Por isso que quando eu vou numa pescaria, eu volto totalmente renovado. Eu costumo dizer que eu volto sujo, todo bagunçado, mas com a minha alma lavada. É o que eu amo fazer. É o que eu penso diariamente, é o que eu penso a semana inteira. Eu acordo pensando nisso, eu durmo pensando em água, em peixe. Eu sou um verdadeiro apaixonado pelo que eu faço. Essa é a verdade. Chegou o momento que nós, pescadores amadores, sem distinção de classe, sem distinção de modalidade, precisa entender que nossos rios e lagos não suportam mais a sobrepesca. Acabou. Não tem mais chance, não tem mais condições de mantermos aquela ideia retrógrada de que pescaria boa é pescaria que tem muito peixe. Pode sim ter muito peixe no rio, mas embarcar muito peixe não é mais legal essa ideia. Acabou. E eu tenho certeza que gerações futuras, pessoas que estão começando a pescar agora, vão ter essa mentalidade no futuro e ainda temos chances de salvar muitos rios que estão morrendo. Essa região nossa, aqui de Minaçu, essa região de Vila Borba, é uma região muito montanhosa e aqui escurece muito rápido. E nós começamos a mergulhar umas 3 horas da tarde, 3 e meia. De 3 e meia da tarde até 5 horas, 6 horas, ainda tem um pouco de luz. A partir de 5 horas da tarde, o sol começa a esconder atrás das montanhas e, meu amigo, nós nos empolgamos demais. Nós nos empolgamos demais na pescaria e esquecemos que tínhamos que voltar e passar aquelas corredeiras todas novamente. Aí começa a procissão novamente, agora à noite.